De pimenta aqui, ó, grandão, zãozão. Olha, esse daqui é o tronco dele, ó. Ó, o bicho é grosso porque é velho demais. Só que ele dá muita pimenta todo ano. Vou pegar uma galinha aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Pimentinha. Aqui, ó, gente, ó. Lá pra cima tudo era do vô também. Todos que dividiram, gente, é tudo, todos são irmãos do meu pai. E dividiram a terra tudinho. Aqui, gente, ó. Lugar bom. Aí, ó. Aqui tudo era do vô também. E quando vai tingir os gados, tingir os gados tudo aqui, ó. Pra comer capim. Pra dar mais leite. Pera aí. Capim cresceu, gente, demais. Vai ter que capinar de novo. Aqui é... não é assim, é cheio de capim. Porque eles cresceram, né? Tem que ir rápido, porque o celular tá descarregando. Olha o lagarto, gente, que da hora, ó. Tá vendo? Lagarto, arco-íris. Gente, aqui pra baixo, ó, onde era plantação de laranja, era tudo do vô, tudo. E tem uns pés ainda. Outro pé de laranja, tá vendo? Aqui também, ó, o vô gostava de pôr muitos gado aqui, criava muito cocá, muito galinha, bode, cavalo.